Olhando assim, até parece um cheque verdadeiro, mas não se engane. Foi clonado em nome da Prefeitura de Alto Paraná. O número da conta é falso. O CNPJ e os nomes dos gestores também. O secretário de Finanças de Alto Paraná levou um susto quando descobriu que estavam passando um cheque falso no comércio em nome da Prefeitura. No dia 28, na terça-feira, por volta das 11 horas da manhã, o gerente do Banco do Brasil de São Jorge do Vai entrou em contato com a Prefeitura, porque ele, através de um morador, ele nos passou a informação que o morador encontrou dois cheques em nome da Prefeitura de Alto Paraná na rua lá em São Jorge do Ivaí. Até o momento foram encontrados dois cheques no nome da Prefeitura de Alto Paraná. Juntos, somam pouco mais de R$ 2.300. E são tão falsos que a Prefeitura nem trabalha mais com cheque. 100% dos pagamentos realizados pela Prefeitura é tudo via gerenciador eletrônico, gerenciador financeiro, né? Só por transferência eletrônica não tem, desde o segundo semestre de 2007, a gente não emite mais nenhum tipo de cheque. A Polícia Civil de Alto Paraná descobriu que a quadrilha está agindo também em outras duas cidades aqui da região noroeste. Cheques das prefeituras de Goiuere e Tuneiras do Oeste também foram clonados e distribuídos no comércio. No caso de Goiuere, inclusive, um cheque foi parar na lotérica e por muito pouco não foi trocado. O delegado responsável pelo caso estava em uma ocorrência no Noroeste. Mesmo assim, ele gravou um vídeo nos contando que os investigadores das três cidades estão trabalhando juntos. Entramos em contato com a Polícia Civil de Goiere, que também recebeu informação dessa prática criminosa lá. Pedimos cópias para instruir nossa investigação aqui, de forma conjunta, tentar identificar esses fraudadores. No comércio das cidades do interior do Paraná, o alerta é geral. Tome cuidado com cheques em nomes das prefeituras. Mesmo que você conheça até quem é o gestor, quem assinou o cheque, conheça a assinatura tanto do prefeito, que normalmente assina, como do responsável pelo financeiro, mesmo tendo total certeza que é um cheque válido, entre em contato com o setor financeiro da prefeitura que está nominal no cheque e tire a dúvida para garantir 100% que esse cheque realmente é um cheque original emitido pela prefeitura.